Salve galera, beleza? Galera, deixar uma dica pra vocês aí e vou deixar um vídeo completinho, mas antes disso vou deixar um short só pra dar uma chamada em vocês aí, pra vocês seguir-me. Eu tenho bastante conteúdo interessante no canal aí. Esse é um secador de cabelo, chegou o frio, né? E aqui em São Paulo a mulherada não pode ficar sem secador de cabelo em dias normais, imagina só no frio. Isso aqui é da minha amiga Marla, não é Marley, é Marla. E ela relatou o seguinte, ele tá fazendo um barulho estranho e não tá funcionando legal. Olha só o que tá acontecendo, ó o barulho dele. Vendo só? O motor tem alguma coisa travando aqui o motor. Ele tá esquentando, mas tá com esse barulho. Eu vou desmontar ele, vou deixar um vídeo legalzinho, completinho aí para vocês se orientar. Então, vem comigo que você não toma prejuízo, vem que aqui é nós. Lembrando para vocês que eu não sou técnico, tá? Eu sou um cara curioso e desmonto, remonto e dá ok. Beleza? Bacana? Fala.